você chegou! Bem-vindo ao meu teatro de bonecos! Está ouvindo este som? São sinos de Notre Dame! Escute, são lindos, não? Sabe, há uma história por trás desses sinos. É a história de um homem e um monstro. Se quiser ir direto para a história, clique no nosso herói, Quasimodo. Se você quiser saber como podemos jogar juntos, clique em mim. C'est bon! Se você quiser ler a história e jogar, clique no Hugo e Vitor juntos. Se você quiser ficar sentado e ouvir a história, clique no Victor lendo. Se você quiser ir para a sua parte preferida da história, clique na Laverne com os pombos. Se quiser ir para o seu jogo preferido, jogue seu tomate no Hugo fazendo malabarismo. Quando você quiser sair, basta clicar aqui na porta. Agora, eu vou dizer como se aproximar do meu teatro de bonecos quando você estiver na história. Quando você estiver pronto para ir para a próxima página, clique aqui. Para voltar uma página, clique aqui. Se você quiser voltar para o meu teatro de bonecos para ver estas opções de novo, clique aqui, no tomate. E, finalmente, se você precisar de ajuda, basta clicar aqui na minha figura. Agora, meu amigo, é com você. O que você vai escolher? C'est bon! Lá vamos nós! Pobre corcunda morrendo aleijão, mas de alma cordial. E Frollo, seu mestre, era um grande vilão, carrancudo e desleal. Frollo pôs o rapaz lá na torre, pois seu rosto era feio demais. E lá viveu só a solidão de dar dó junto aos sons. Coitado do Quasimodo, estava tão solitário. Frollo o manteve trancado no campanário por toda a sua vida. Quasimodo queria estar com as outras pessoas. Os únicos amigos de Quasimodo eram três gárgulas chamadas Hugo, Vitor e Laverne, e um passarinho. É um dia perfeito para voar. O Festival dos Tolos. Vamos lá. Ninguém quer ficar engaiolado aqui para sempre. Amigos, pessoas de quem você gosta, pessoas com quem você brinca. Quasimodo tinha quatro amigos. Hugo, Vitor e Laverne. Estátuas de pedra, também chamadas de gárgulas, que eram os amigos de Quasimodo. Eles moravam com ele no campanário. Passarinho, um pequeno animal de penas que voa. Este filhotinho ainda não tinha tentado voar. Está pronto para voar? Vai! Você consegue!
O festival já começou? Com licença! No festival, eu vou poder ver os acrobatas. Vai, cuidado com os chifres! No festival, eu vou poder ver os acrobatas. Vai, cuidado com os chifres! Não há nada como ver o velho Festival dos Tolos, não é, Quasi? É. Ver. Show! Ih, o que foi que eu disse? Quasi, você já pensou em ir ao festival? Uma esplêndida experiência cultural. Vai ser ótimo! As gárgulas não aguentavam ver seu amigo tão infeliz. Quasímodo, nós insistimos em que vá ao festival. Ah! Afinal, Quasi, ninguém quer ficar engaiolado aqui para sempre. Gárgulas. Estátuas que parecem pássaros assustadores ou monstros. Embora pareçam estranhas, estas gárgulas são boas para o Quasímodo. Levante o dedinho ao tomar chá. Não aguentavam. É quando você não consegue deixar as coisas como estão. A infelicidade de Quasímodo deixou as gárgulas tristes. E elas tiveram que fazer alguma coisa. Amigo, alguém de quem você gosta, alguém com quem você brinca. As gárgulas gostavam de Quasímodo e queriam que ele ficasse feliz. Infeliz. Estar triste. Quasímodo estava triste por ter que ficar no campanário o tempo inteiro. Tudo bem, madame. Vamos brincar de estátua. Já! Oh, droga! Você sempre ganha de mim. Quando estiver no festival, beije a mão de uma dama. Ataquem, meninos! Quando estiver no festival, seja educado. Não assoie o nariz na manga. Não brinque com a comida. Quando estiver no festival, seja educado. Não assoie o nariz na manga. Se Quasi vai ao festival, vai precisar de alguma coisa para vestir. Uma coisa formal, mas que permita que ele dance. Ah. Já sei, já sei! Olhem só que gracinha! Acho que devemos tentar uma outra coisa. Talvez uma coisa mais comum, como esta. Bom... Estou sentindo que vai ser esta! Voilà! Não.
Não, não, não. Esta aqui. Pronto. Talvez uma outra coisa. Pronto. Talvez tenha razão. Eu vou. Quasimodo. Está pensando em ir ao festival? Meu caro, como posso protegê-lo se você não fica aqui em cima? Eu sinto muito, mestre. Claro que eu vou ficar. Quasimodo estava triste porque não podia ir ao festival. Mas as gárgulas tinham um plano para alegrá-lo. Talvez você e as gárgulas possam finalmente convencer Quasimodo a ir ao festival. Quasimodo adora a música dos sinos. Então vamos tocá-los para ele. Para começar, basta clicar nos sinos. Para ouvir a sua música, clique em qualquer lugar da partitura. Muito bem, meu amigo. Se quiser salvar sua música para poder ouvi-la depois, clique na fita Salvar. Para apagar a sua música e começar uma nova, clique no apagador. Finalmente, para botar uma das outras gárgulas na brincadeira, basta clicar em uma delas. Clique de novo para deixar a gárgula no palco. Thank you.
começar uma nova música, você vai precisar de uma partitura. Clique em uma delas na prateleira. Ficou ótimo, pessoal! Você é um maestro com os sinos! Quasimodo ficou tão feliz que decidiu ir ao festival. Só um pouquinho. Então ele saiu furtivamente. Enquanto isso, uma linda e jovem cigana chamada Esmeralda dançava lá embaixo na rua. Frollo achava que todos os ciganos eram ladrões e mandou seus soldados maltratá-los. Esmeralda, ao dançar, chamou a atenção de um jovem capitão do exército chamado Febo. Mas ele não era o único a observá-la. Ei, cigana! Ele roubou o dinheiro. E eu o ganhei, dançando. Ah, meu amigo, chegou bem a tempo de ajudar Esmeralda. Clique em coisas diferentes no beco e veja se consegue levar para ela. Agora peguei você! Agora, Djali! Agora peguei você! Agora, Djali! Tudo bem, cigana. Vamos pegá-la, sua ladra. Acabou a dança, cigana. Desta vez você não vai escapar. Agora peguei você. Agora peguei você. Que mulher. Esmeralda, uma linda cigana. Atenção, reparar em alguém. Febo viu Esmeralda dançar. Que mulher. Que mulher. Capitão, uma pessoa que comanda um grupo de soldados. Febo era um líder no exército. Febo, um belo capitão do exército. Observá-la, olhar para alguém. As pessoas estavam olhando Esmeralda dançar. Djali, vamos! Para onde ela foi? Com licença, tenente. Mas agora que está livre, talvez possa me levar até o juiz Frollo. Sim, capitão. E assim...
Assim, os soldados levaram Febo até Frollo para começar seu novo trabalho como capitão do exército de Frollo. Frollo estava na praça da catedral, onde o Festival dos Tolos já havia começado. Festival dos Tolos era o dia mais bobo do ano. Tudo ficava às avessas e a multidão procurava a pessoa com o rosto mais feio para ser o rei do festival. E agora, a coroação do rei dos tolos. O quê? Bem-vindo ao festival, meu amigo. Você pode entrar aqui, pode entrar ali. Terá que me achar se eu sumir. As pessoas gostam de mim. Essa garota. Quem será ela? Calma, já chega, Aquiles. Amanhã começam suas aulas de adestramento. Eu desprezo estes festivais de camponeses. Jack, o Magnífico, está tentando andar na corda bamba, mas essas galinhas chatas ficam pousando na vara e tirando o equilíbrio dele. Você pode ajudar o Jack a manter o equilíbrio, botando e tirando as galinhas da vara. Para começar, basta clicar no Jack. Para botar uma galinha, clique em uma galinha do engradado e a leve até a vara. Para tirar uma galinha, clique nela e a retire da vara. Ah, de novo não! Ufa! Merci! Obrigado! Eu vou cair! Ufa! Merci! Ah, de novo não! Obrigado! Obrigado! Muito obrigado! Bravo! Você demonstra um talento notável para manter Jack equilibrado. Seja bem-vindo outra vez, meu amigo. Clique no Jack para...
Aham! Sabia que você me encontraria. Nossa banda está pronta para você. Clique em mim e você poderá cantar conosco. Alouette! É um, é dois e é... Alouette, gentil alouette. Alouette. Chute plumerée. Alouette, gentille alouette. Alouette, chute plumerée. Je te plumerai la tête. Je te plumerai la tête. Et la tête. Et la tête. Alouette, alouette. Oh. Alouette, gentille alouette. Alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette. Alouette, je te plumerai. Je te plumerai les pieds. Je te plumerai les pieds. Et les pieds? Et les pieds? Alouette, alouette. Alouette, gentille alouette. Alouette, je te plumerai. Alouette, gentille alouette. Alouette, je te plumerai. Se você quiser cantar de novo, basta clicar em mim. Alouette! Au revoir! Até a próxima, meu amigo! Na, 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 na. Opa! Na, na. Oh! Oh! Na, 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 na. Opa! Alakazam! Voilà! Droga! Alakazam! Voilà! Oh!
festival. Uma comemoração especial onde todos se divertem. O povo de Paris celebrava o Festival dos Tolos todo ano, onde todos brincavam e tinham boa comida. As avessas. De cabeça para baixo, confuso ou de trás para frente. No dia às avessas, tudo ficava confuso. Multidão. Um grande grupo de pessoas. O povo que estava no festival. Rei. Um governante que usa coroa. O rei do festival era um líder especial só para aquele dia. As pessoas gostam de mim. Eu desprezo estes festivais de camponeses. Mestre! Socorro! Desculpe. Isso não devia acontecer. Eu a proíbo de salvá-lo. Justiça! Prendam-na! Esmeralda correu para Notre Dame para se esconder dos soldados de Frollo. Febo a viu e a seguiu até lá dentro. Ele queria ajudá-la, mas ela não confiava nele. O que está fazendo aqui? Oh, eu só quero conversar. Notre Dame, a maior e mais linda igreja de Paris. Quasimodo vivia em Notre Dame. Seguiu. Ir atrás de alguém. Esmeralda entrou na catedral e Febo foi atrás dela. Dentro. Estar em um prédio e não do lado de fora. Esmeralda e Febo entraram na catedral. Ajudá-la. Tornar as coisas mais fáceis ou melhores para alguém. Esmeralda ajudou Quasimodo a fugir dos soldados. E agora, Febo queria fazer a mesma coisa por ela. Ele disse que quer cacarejar. Quer cacarejar? Soldados, vocês são todos iguais. Eu acho que estou caindo por você. Confiava. Acreditar que alguém fará o que é certo ou cuidará de você. Esmeralda não conhecia Febo e pensou que ele queria machucá-la. Soldados, vocês são todos iguais. Eu acho que estou caindo por você. Ele disse que sabe o ABC. Que sabe o ABC. Ela de novo, Vitor. Está melhor do que nunca. Parece.
parece que ela escolheu um... não dá pra ver direito. Ah, sim, é um candelabro comprido para a luta de hoje. Ela só está se aquecendo, treinando alguns golpes. Então nós... Bom trabalho, capitão. Agora aprenda. Você me enganou. Desculpe, senhor. Ela aclamou o santuário. Não podemos prendê-la enquanto estiver aqui. Então que esta seja sua missão. Esmeralda avistou Quasimodo e o seguiu até o campanário. Quasimodo estava confuso com a gentileza dela, porque Frollo disse a ele que todos os ciganos eram maus. Como pode um homem tão cruel como Frollo ter criado alguém como você? Cruel? Ah, não. Ele me acolheu quando ninguém me quis. Sabe, eu sou um monstro. Me dê sua mão. Avistou. Ver ou achar. Febo viu Esmeralda correr para a catedral. Confuso. É quando você não sabe o que pensar. Quasimodo esperava que os ciganos fossem maus, mas Esmeralda fez uma coisa boa quando o ajudou. Esta linha diz que você é amável. Ah. Esta linha diz que você é um artista. Ela diz? Essa é a pequena Sofia. Ela é um pouco tímida. Essa é a grande Marie. Acho que ela gosta de você. Eu adoro a arquitetura grega. Homens, sempre decepcionam a gente. Como vai? O Quasi, as mulheres adoram quando você toca música para elas. Como vai? Gentileza. É quando alguém é bom para você. Esmeralda foi boa quando ajudou Quasimodo no festival. Esta linha diz que você é amável. Ah. Ciganos. Um grupo de pessoas que se muda de lugar para lugar. Muitos ciganos ganham comida e dinheiro cantando, dançando ou contando histórias. Mal. Alguém que é malvado e ruim e faz coisas erradas. Frollo achava que os ciganos eram pessoas más. Você não parece ser má. E você não parece ser um monstro. Talvez Frollo esteja errado sobre nós dois. Você me ajudou. Agora eu vou ajudá-la. Quasimodo sabia que Esmeralda não podia ficar na catedral. Mas como ela ia sair? Havia guardas em cada porta.
Ah, mas o nosso Quasimodo tinha um plano. Ele a carregaria pelas paredes da catedral abaixo. Quasimodo, você já fez isso antes, não fez? Segure-se. E não olhe para baixo. Você pode ajudar Quasimodo a carregar Esmeralda com segurança até o chão da catedral? Para começar, clique no Quasimodo. Depois, movimente a seta na direção que você quiser que Quasi tome. Quando a seta estiver sobre alguma coisa, Quasi pode subir, descer ou usá-la. A seta se transformará em mão. A forma da mão dirá a você o que Quasi pode fazer. Clique e veja o que acontece. Para um modo mais difícil ou mais fácil de descer a catedral, clique aqui. Clique no Quasi e estaremos a caminho. Quasimodo carregou Esmeralda de... Pronto para outra tentativa. Ah! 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 Você conseguiu! Você com certeza conhece bem a catedral. Para desafiar as paredes da catedral de novo, clique na bandeira e escolha um caminho. Se estiver pronto para prosseguir com a história, clique aqui. Para escolher que caminho você quer tomar para descer a catedral, clique em uma das... Está pronto? Clique no Quasi e vamos... A catedral pode ser difícil, não é, meu... Deve haver outro lugar por onde Quasi possa ir. Tente mover... Eu não sei como agradecer. Ah, não foi nada. Agora, por favor, está na hora de ir embora. Quando Frollo descobriu que Esmeralda havia fugido, ele ficou muito zangado. Ele mandou Febo prender cada cigano de Paris, mesmo que isso significasse incendiar a cidade toda. Mas Febo se recusou a machucar pessoas inocentes. Agora, Frollo mandou os soldados prenderem Febo. O bom capitão conseguiu fugir, mas foi ferido pelos homens de Frollo. Esmeralda encontrou Febo e o levou para o campanário, onde Quasimodo concordou em escondê-lo.
Quando usar este medalhão, terá nosso esconderijo em sua mão. Rápido, Frollo está vindo. Boa noite, Quasimodo. Campanário. A parte mais alta da catedral onde ficam os sinos. Quasimodo morava no campanário. Concordou. Dividir a mesma ideia com outros. Quasimodo e Esmeralda decidiram juntos manter Febo em segurança. Escondê-lo. Estar em um local secreto onde ninguém pode ver ou encontrar você. Frollo não iria procurar Febo no campanário. Ai, minha cabeça está mal. Quer pão de sal? Que dor. Ah, mestre, quer uvas, senhor? Quando vai aprender, Quasimodo, que sou seu único amigo? Quando vai aprender, Quasimodo, que sou seu único amigo? Ai, minha cabeça está mal. Quer pão de sal? Você ajudou a cigana a fugir, mas eu sei onde ela está escondida. Vou atacar de madrugada. Mestre, não! Quasimodo e Febo precisavam avisar Esmeralda e os outros ciganos sobre o ataque de Frollo. Com o medalhão de Esmeralda como única pista, eles foram procurar o esconderijo secreto dos ciganos. O Pátio dos Milagres. Bom, está claro que não é grego. Será que ela nos deu o medalhão errado? Febo, isso não é escrita, é um código. Veja. Quasimodo está certo, meu amigo. O segredo está na forma do medalhão de Esmeralda. Vire as pedras do quebra-cabeças no chão até elas casarem com a forma do medalhão. Sempre que você clicar em uma peça, ela irá virar até travar no lugar certo. Você pode tornar sua busca mais fácil ou mais difícil clicando aqui. Boa sorte, mon ami! É esta! É impressão minha ou isto aqui ficou bem mais brilhante? Muito bem, meu amigo! Você descobriu a fechadura do portão. Ah, mas seu trabalho ainda não terminou. Agora você precisa achar a chave que serve na fechadura. Ela pode estar escondida em qualquer lugar. Explore tudo clicando nos diferentes objetos da sala. Quando você encontrar a forma que casa com a fechadura do portão, clique na forma e leve para a fechadura. Se você estiver certo, o portão se abrirá. Boa caçada!
Veja, Febo, serviu! Conseguimos, Febo! Puxa, olha só! Certo de novo, meu amigo! Agora vamos ver se você encontra a forma que casa com a fechadura no peso pendurado. Deve ser esta, Febo. Acho que estamos chegando perto. Eu sabia que conseguiríamos. Poxa, esse lugar é esquisito. Maravilhoso! Agora você só precisa achar a forma que casa com a fechadura na parede. Clique no maior... Este deve ser o esconderijo. Vamos, Febo. Precisamos avisar Esmeralda. Isso mesmo! É o Pátio dos Milagres! Eu sabia que você ia conseguir. Para entrar nas catacumbas de novo, clique na bandeira e depois na fila de estrelas. Para continuar a história, clique aqui. Então, meu amigo, que grau de dificuldade você quer dar à sua busca? Uma estrela significa que será muito fácil achar o caminho. Duas estrelas significam que não será muito fácil, mas também não será muito difícil. Com três estrelas, o jogo será duro. É impressão minha ou isto aqui ficou bem mais brilhante? Explode. Opa, eu estou com um mau pressentimento. Tirem os dois daqui! Quasimodo e Febo encontraram o Pátio dos Milagres. A princípio, Clopin e os outros ciganos pensaram que os dois eram espiões. Esses homens são nossos amigos. Frollo atacará de madrugada. Rápido, vamos embora. Arrumem tudo. Clopin, o líder dos ciganos. Voilá! Pensaram. Tiveram uma ideia. Clopin e os ciganos estavam preocupados que Febo e Quasimodo tivessem vindo machucá-los. Espiões. Pessoas que descobrem segredos e os levam para outras. Clopin pensou que Quasimodo e Febo iriam enganá-lo. Tudo bem,
vamos tirar essas carroças daqui. Vamos, vamos. Ela não tem a noite toda. Uou! Ei, pra onde foi todo mundo? Tudo bem, vamos tentar de novo. Calma agora. Pegue os pandeiros. Não esqueça a bola de cristal. Espere, vou ajudá-lo. Espere, eu vou ajudá-lo. Desculpa. Essa bolsa não é um tanto pequena? As coisas não são o que parecem ser. Pegue os pandeiros. Não esqueça a bola de cristal. Caro Quasímodo, que gentileza sua de trazer aqui. Prendam todos. Não. Os soldados de Frollo prenderam os ciganos e amarraram uma pobre esmeralda na praça da catedral. Quasímodo foi levado para o campanário e acorrentado. Parecia que tudo estava perdido. Vamos, Quasi! Não pode deixar o Frollo vencer. Ele já venceu. Soldados, pessoas que estão no exército. Esses soldados trabalhavam para Frollo e obedeciam às suas ordens. Prenderam. Pararam alguém e botá-lo na cadeia. Frollo achou que os ciganos estavam desobedecendo às suas leis e queria impedi-los. Ciganos. Um grupo de pessoas que se muda de lugar para lugar. Os ciganos eram amigos de Esmeralda. Campanário. A parte mais alta da catedral, onde ficam os sinos. Do alto do campanário, avistava-se toda a praça da catedral. Acorrentado. Ser amarrado com correntes que você não pode abrir se não tiver uma chave. Quasímodo não conseguia se livrar das correntes porque não tinha chave. Vocês têm razão. Parecia. Uma coisa que talvez seja verdade. As coisas estavam tão mal que Quasímodo achou que não iam melhorar. Meninos, o Quasi precisa de nossa ajuda. É hora da nossa arma secreta. Abafou! Arrasou! Abafar e arrasar! Sair das correntes e atacar! É! Vocês têm razão. Ele
Eles são bobões! Eles levam faia! Quasi é nosso herói! E Frollo usa saia! Tem que haver um jeito de tirar essas correntes! Vamos lá. É um, é dois, é três. Anda, Quasi! Quebre as correntes de uma vez! Ela me ajudou! Abafou! Arrasou! Abafar e arrasar! Sair das correntes e atacar! Tenho que impedir Frollo! Chegou a hora, Cida. Não! Peguem-nos! Hã? Frollo estava furioso porque Quasimodo desobedeceu. Então mandou seus homens atacarem a catedral. Felizmente, as gárgulas estavam preparadas para eles. Graças a Deus você está aqui, meu amigo. As gárgulas precisam de sua ajuda para evitar que os soldados entrem na catedral. Para começar, clique no Hugo e leve-o até Laverne ou Vitor para pegar um caixote. Quando você botar o Hugo sobre um desses soldados chatos, clique e Hugo deixará o caixote cair sobre ele. Para tornar o jogo mais difícil ou mais fácil, clique aqui. Que comece a batalha! Ah, não! Aí vem 10 soldados. Boa sorte, meu amigo. Está indo muito bem. Você e Hugo formam uma bela dupla. Só mais 3 soldados. Você conseguiu, meu amigo. Não restou nenhum soldado. Se você quiser jogar outra rodada com os soldados, clique no Hugo. Para um jogo mais difícil ou mais fácil... Prepare-se! 15 soldados estão a caminho! Um de cada vez! Muito bem, continue assim! Continue! Está indo muito bem! Você e Hugo formam uma bela dupla. Um de cada vez. Eu sabia que você ia conseguir. Você e as gárgulas são imbatíveis. Para pegar os soldados de novo... Eu consegui! Sou um herói! Ah, é. Nós conseguimos. Somos heróis! Graças à ajuda das gárgulas, os soldados de Frollo foram derrotados.
por Quasimodo ter clamado santuário, por lei, ele e Esmeralda estavam seguros enquanto ficassem dentro da catedral. Mas Frollo não seria impedido por nada para chegar a ela. Frollo penetrou na catedral e encontrou Quasimodo. Eles dois lutaram. Ah, foi uma luta terrível! Então, de repente, Frollo deu um passo para trás e caiu. Essa parte sempre me assusta. Ah, mas nossa história ainda não acabou. Todo o povo de Paris ficou feliz. O cruel Frollo desapareceu para sempre. Esmeralda, Febo e todos os ciganos estavam salvos. Mas e o nosso amigo Quasimodo? Viva! Viva o Quasimodo! Paris, a linda capital da França. A cidade onde Quasimodo morava. Feliz! Ser alegre. O povo ficou alegre por estar livre da maldade de Frollo. Viva ele, salvou Notre Dame! Cruel, mau e injusto. Frollo foi cruel com Quasimodo. Para sempre, perpetuamente, Frollo desapareceu de vez e nunca mais voltará. Salvos, ficar livre do perigo. Frollo não iria mais perseguir os ciganos. Aqui está. Febo, ele está tão feliz. Você conseguiu, Quasimodo. Você conseguiu, Quasimodo. É isso aí, quase! Sempre choro em finais felizes. Não foi um ótimo dia para voar? Como eu disse, ninguém quer ficar engaiolado para sempre. Três vivas para o Quasimodo! Viva! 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 Viva o Quasimodo! Este enigma decifre-se der ao soar de Notre Dame. Quem é o monstro e o homem quem é ao soar de Notre Dame? E Quasimodo foi aclamado quando viram que ele era assim. De alma tão boa, feliz ele ecoa os sons. Os sons. Oh,
Não foi uma linda história? Agora, o que você quer fazer? Lá vamos nós! Clique no sol ou na lua para ver as diferentes páginas da história. Quando você vir a sua página preferida, basta clicar na figura que eu levarei lá num piscar de olhos. Obrigado, mon ami. Mais uma vez. É a primeira vez que você joga um tomate, não é? Antes de ser interrompido tão grosseiramente... Seja bem-vindo outra vez. Tobion! No sol ou na lua? Ok. Seja bem-vindo outra vez. Tem certeza de que deseja sair? Sim? Não? Ah, vou sentir sua falta, meu amigo. Volte em breve.